Isso sempre acontece. Cara, é na vida real, é aqui. Cara, eu sempre uso regular e humilho regular, velho. Ah, não, velho. Ah, não, não, não. Duel Shop. Cartas de Yu-Gi-Oh! Avulsas e seladas. Use o cupom mensal do canal para descontos na loja e aproveite. Duel Shop. Link na descrição. Então, meus queridos cabeças, começando tranquilo, coisa e tal. Isso aí, estamos aqui para mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Master Duel para vocês. E hoje aqui, finalmente, começou agora o evento do Festival Synchro, né? No qual vai ser o evento que a Konami vem lançando, né? Já teve o Chiflon Z, já teve das cartas N e R, e agora o evento no qual a gente tem que jogar apenas com monstros Synchro. Não apenas Synchro, né? Mas do Extra Deck só pode usar monstros Synchro, né? E o evento vai estar disponível agora até o dia 21, então é aproximadamente uns 9 dias, né? Então a gente vai conseguir farmar umas gemas bacana. E é isso aí, né? Vamos dar uma olhada aqui que tem no evento. Já tinha sido divulgado algumas coisas do evento propriamente. A gente vem aqui em Synchro. E, enfim, a gente tem aqui as informações do evento e lista de recompensas, né? Lista de recompensas, a gente vai ganhar bastante gema. A gente tem até 11 mil pontos aqui do evento. Então, vai conseguir bastante gema até lá. E contando as missões diárias, dá quase 4 mil gemas. Então, até que é bastante. Eu acho que foi mais do que o NR. Então, se você jogar bastante aí o evento, até que 11 mil, tu vai formar perto disso, né? Mas a gente não tem só gemas aqui, ó. Com 5.500, tu vai ganhar esse tokenzinho aqui, né? O tokenzinho não, o pet, né? O petzinho do Reunião de Flores aqui, do Kardashian. Não, não é Kardashian. Eu ia falar Kim Kardashian, mano. Já tô misturando as coisas. E o último aqui, além dos bilhetinhos, a gente ganha isso aqui, que é os títulozinhos que a gente tem pra, enfim, pra botar lá no perfil. Mas quase ninguém usa isso aí, nem é tão relevante, né? Mas, enfim, é história. O principal aqui é até o 11 mil que a gente busca, né? Então, enfim, eu acho que a gente não teve nada de adição de coisas no shopping. Eu já vi ali, aí missões e coisas normais, tá certo? E, enfim, eu postei um vídeo ontem mostrando possíveis decks que você pode montar, uns 4 decks pro evento aqui, né? Eu tenho que montar ainda o meu, que ainda não gastei minhas gemas pra isso. Mas tem também o emprestador aqui, que você pode jogar 3 decks de sempre, né? A gente tem o primeiro aqui, Asas Brilhantes, que a gente vai gravar uma partidinha aqui só com algum desses duelos aqui, com esses decks, né? Só pra testar o evento, pra ver se a gente já topa com algum deck imbecil que normalmente aparece, né? Com combo maluco. Mas enfim, a gente tem aqui, ó, coisas de Velocidroid nesse deck aqui, que vem coisa de Crystal Wing. Então, os decks em si, pelo que eu vi, já vi antes, tá melhor que os decks dos outros torneios aqui. Tá, tem um pouco mais de consistência, né? Até as staples aqui são mais decentes, né? Esse aqui é o Speedroid. Esse outro aqui é a Revolução Chama Teu Nome, que tem a coisa de Barone também, né? Que é o Synchro que saiu agora nas últimas coleções. Esse aqui eu acho que é o menos, como é que é? Consistente. Mas ainda assim também tem umas coisinhas bacanas, Dynamo Light e tal. E agora aqui os Milagres da Convergência, que é a coisa que mais de Synchro, assim, que pra mim parece o mais decente mesmo, né? Então eu vou selecionar esse aqui e a gente vai jogar uma partidinha aqui agora. Vamos ver aqui, eu não joguei nada do evento até agora, mas é isso aí, a gente vai fazer live durante a semana, então fica esperto aí. Em questão de gemas, eu acho que a Konami realmente tá trabalhando legal. Eu acho que ainda dá pra aumentar um pouquinho mais, porque a gente fechou aí pelo menos 4 mil. Isso aqui praticamente não dá um deck, né? Normalmente eu acho que se fechar uns 5 mil, eu acho que seria o ideal por evento, assim. Bacana. E também é legal porque eles não fizeram um espaço tão grande de evento de um pra outro, né? Porque do X.Z pro NR, cara, foi mais de um mês, eu acho. Não. Acho que foi por aí, né? Agora esse aqui foi caso de 2 semanas, então melhor, sabe? E o próximo provavelmente vai ser o de fusão, né? E eu volto a repetir, né? O legal desses eventos é que a gente topa com decks que a gente não tem o costume de ver, sabe? Então, bacana. E eu também não recomendo ficar usando o deck de emprestador, porque tu vai gastar muito mais tempo. Por mais que seja bom o deck, tu vai gastar muito mais tempo pra juntar tuas gemas, né? Porque se tu monta o teu deck, tu ganha muito mais pontos no torneio aqui, né? E eu tô falando demais aqui. Vamos lá. Explorador Synchro, beleza. Já deixa. Seu oponente não pode ativar cartas e efeitos pós-ativação de monstros Synchro com Guerreiro, Synchro, Poeira, Estelar e seus nomes originais. Bom, aqui, ó. Vou ativar já aqui o Reforço do Exército. Aí agora ele vai ficar perguntando toda hora, amigo. Vamos, amigo. Joga. Agora qualquer carta que eu ativar vai ficar levando 15 anos. Beleza. Oh, até que fim. Beleza, negou. Já era desesperado. Espero que ele não tenha mais nenhuma negação, porque é um saco ficar jogando a carta e o cara
sempre ter uma resposta e levar uns 20 segundos pra responder, sabe? Aí, vamos lá, mais uma, vamos lá. Vou adicionar aqui o mini Stardust. Agora a gente me louque. Cara, eu tenho sempre um azar nesse pós-efeito aqui do Synchron. A gente sempre manda uma carta que eu não quero mandar. Ó, você pode banhar essa carta do seu cemitério e depois escolher um poder estelar que você controla de menino. Tá, meio bosta, mas tudo bem. Vamos lá, ultrapassagem Synchron agora. Beleza, jato Synchron. Ai, que saudade desse jato Synchron. Feitinho do Synchron. Vamos tributar esse aqui. Faz focação aqui do meu Stardust. Agora a gente já diminui o deck, vai diminuindo as coisas. Dá um Noble do Explorador, efeitinho. Bom que ele já ativou o efeito do Fasticeiro, assim. Agora... Oh, meu Deus, cara, o cara tem resposta pra tudo. Caraca! Lá, adiciona mais uma mágica Fasticeira, deu. Oh, espero que agora eu não tenha mais nada. Oh, mano, é que pra você está cortado, mas, cara... Enche o saco, tá ligado? Porque o cara quer ficar jogando, mas... Toda hora o cara tem resposta pra alguma... Uma bodega, cara. Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo aqui. Mesmo o cara negando... É, pra tu ver... Cara, é por isso que eu falei, esse deck aqui é bem consistente. O cara negou duas coisas minhas e eu ainda tô conseguindo combar, tá ligado? Olha a festa, mano, que faz o bagulho, velho. Maluco, velho. Maluco, tu tá louco, velho. O problema é que aqui, todos esses aqui são... são sincrão, né? Sincro da massa, regulador. Né? Daí eu tenho que fazer fusão com esse aqui mesmo. Fusão não, né? Invocação 5. É, vamos fazer nossas invocações devagarzinho, né? Ah, mano, agora o cara vai esperar eu jogar. O cara vai esperar eu fazer o turno só porque ficou enrolando 500 anos. Vamos lá, fazer Chain 3 agora. Nem sei se vai resolver tudo certinho, ó. Perseguição, esse aqui eu invoco. Por isso ela comprou uma carta. E esse aqui... Aí, agora eu adiciono pra mão. É, isso aqui a gente vai ficar com... Vai ser uma carta morta. Vamos liberando espaço aqui. Vamos fazer o meu Stardust lindão. Ó, primeira vez que invoco Stardust nesse jogo, maluco. Vamos fazer aqui, vamos encher o campo. Cara, o pior é que eu não vou conseguir passar pela defesa dele, cara. Isso que vai passar raiva, eu não tô conseguindo... O pior é que eu fiz uma jogada enorme. E, nossa, até o meu tempo acabou ali, né? Nossa, eu demorei mesmo. É porque realmente o deck tava demorando mesmo. Ah, agora, caraca, eu tenho um minuto pra fazer minha jogada. Mas eu não tava fazendo slow play, gente, eu juro, tá ligado? Que deck de synchro é assim mesmo, cara. Nossa, eu quando eu gravava o meu duelo de synchro... Era... Nossa, velho, com o Zé. É uma partida aí pra vocês que é 20 minutos, pra nós era uma hora. Que é, tipo, ficar somando os níveis. Ah, sei que lá, papapá. O que eu posso invocar? O cara negou meu efeito mesmo só pra diminuir o... Pra voltar o meu livro pra forma normal. Que bicho desgraçado. É que no meio dessa loucurada toda eu meio que... Impossibilitei as minhas invocações especiais. Mas agora eu nem lembro quem foi, qual foi o bicho que me impossibilitou. Mas tá, eu acho que é esse. Tá, o cara tá forçando a minha destruição agora aqui do... Com esse bicho aqui. Tá tentando forçar no meu Stardust, né, mas... Enfim, eu acho que já era desesperado. Ah, mas daí ele negou. Uhul! Caraca, foi uma cacetarola, mano. Tá, eu quero ver que meu bicho não... Eu tenho que fazer um bicho que passe a defesa dela, velho. Vamos fazer aqui, ó. Invocação dos bravos, mano. Caraca. Já... Guerreiro sucata, ó, velho. Agora ele já vai entrar com uma... Nossa, o maluco vai ficar forte demais, velho. Aí vai dar chain 2. Ah, pior que não adianta. É. Eu vou pegar esse aqui só pra ter mais monstros não sincron no campo. Ah, ele vai dar alvo no meu... Ah, não acredito, velho. Ah, deu alvo da mágica. Bravo que tá faltando a matemática. Tá faltando mais nível 6 no deck, mas não tá dando. É, mas é desesperado. Agora ele vai negar. É, não imaginei que a caça-para ia ser tão grande. Eu realmente não... Nem tinha me tocado nesse efeito aqui de 1000 de ataque. É. Mas enfim. Agora vai vir uma tempestade de lâmpada. Só que não adianta, porque ele pode ativar isso aqui, ó. Descartar uma magia até o final nega os efeitos. Ah, mas é só de monstro que isso aqui nega. Agora ele botou aqui, ó. A primeira vez que cada faceta que você controla ser destruído em turno. Prefeito de carta. Ele não é destruído. Tá, já era. GG demais, tá ligado? Nem tem que fazer. Só não desisto porque a gente não ganha os pontinhos, né? Não vale muito a pena. Vamos lá. É só pra, tipo, oh, olha o que eu vou fazer. Oh, oh my god. Só que não vai ser destruído. Vamos lá, coraçãozinho das cartas. Na milada. O único que eu posso buscar. Nossa. Cara, isso sempre acontece, cara.
Isso sempre acontece. Cara, é na vida real. É aqui. Cara, eu sempre uso regular e um milo regular, velho. Ah, não, velho. Ah, não, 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 não. Não é possível. Oh, não é possível, cara. Vamos ativar. Vamos continuar o combo. Vai, agora ele vai. O que, que é? Ele vai descartar essa aqui. Vai usar o efeito dessa. Pra ele ativar logo pra acabar, porque, olha. Não tem mais o que eu fazer. Mas o deck até, de certa forma, foi bem consistente. Eu só alteraria algumas coisas do extra deck. Por si só, sabe? Ó, revelou uma. Revelou duas. Revelou três. Quatro. Deu, perdi. É isso aí, perdemos. Esse é o Festival Sincron, gente. Fica ligado aí que eu vou fazer lives aí nos próximos dias aí do canal. E é isso aí, né? Vamos ver o que a gente ganhou aqui. Quantos pontos pela derrota. Vamos lá, 50 moedinhas. Top!